Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao canal Colheita de Sucesso. Meu nome é Caio e hoje estou aqui com mais um vídeo, gente, para estar ensinando a vocês a como tá fazendo, gente, a adubação de cobertura para você estar plantando melancia. Lembrando, você vai ter que saber, gente, o espaçamento que você vai estar plantando aí, entendeu? Aqui, ó, são fitas de gotejo. Estou iniciando, gente, tem uma enxada bem aqui, ó. Iniciei agora a perfuração e vou estar iniciando primeiramente, gente, mostrando para vocês como tá fazendo a cobertura, entendeu? Ó, fiz a perfuração aqui, ó, da cova, entendeu? Na profundidade de um dedo aqui, ó. Olha aí, ó, em todos. Vou mostrar bem aqui para vocês, ó. Tá vendo aí? Perfurei aqui, ó, com espaçamento de 70 a 1 metro, entendeu? 70 a 1 metro. Vou estar plantando melancia aqui, gente, de uma forma que ela vai se enramar todinha e vai estar tendo um bom pegamento. Lembrando que é preciso, gente, você está trabalhando aqui com uma adubação orgânica, de forma orgânica e química, entendeu? Vou estar mostrando para vocês aí, daqui para o término do vídeo, como está fazendo essa adubação. Desde já, gente, quem não é inscrito no canal, se inscreve, entendeu? Não deixa de deixar o like aí no canal, no vídeo, viu? Para estar ajudando nós. Olha aqui, gente. Aqui nós filma, ó, e trabalha, viu? Ó, mesmo tempo, ó. Tá vendo aí, ó? Ficou um esturrão, gente, da aração. Isso aqui é um serviço rápido, gente, ó. Tá vendo? Não é demorado você tá fazendo isso aqui. Isso aqui você consegue passar por riba de um hectare inteiro. Lembrando, gente, que essa adubação aqui, ela tem bastante importância para você tá fazendo, gente, para o plantio da melancia, entendeu? Sem uma boa adubação, vocês não conseguem produzir melancia de boa qualidade, entendeu? Porque para você produzir melancia de boa qualidade, já começa daqui, ó, do preparamento da cova, que é para a melancia ter um bom desenvolvimento, entendeu? Acompanha aí. Vou estar postando vídeo aqui, gente, dessa melancia aqui até a colheita. Desde já, se inscreve no canal, entendeu? Fica conosco aí até nós fazer a colheita, depois continua com outros vídeos conosco, entendeu? E aí por diante. Olha aí, ó, já andei isso tudo já. Olha aí, pessoal, ó, finalizando aqui o vídeo, ó. Desde já, olha a adubação aqui, ó, que eu fiz de cobertura, entendeu? Ela tá fazendo o plantio da melancia. Desde já, gente, aviso a todos que assista o vídeo aí do plantio, certo? Da melancia, para vocês verem, gente, como é o processo, entendeu? Aqui, ó, estive trabalhando aqui 50 gramas de adubação, entendeu? De adubo químico. Trabalhei aqui mesmo, gente, o MAP. Vocês podem estar trabalhando o MAP, gente, o granulado. Ou vocês podem estar trabalhando 16-16, gente, com qualquer adubo aí da sua escolha, entendeu? Você está trabalhando aqui por cova, ó, que é para desenvolver bem, entendeu? Sou pé de melancia. Lembrando, gente, que não se esquece de deixar sua terra irrigada quando você for fazer essa adubação de cobertura. Você deixa ela irrigada, irriga primeiro, entendeu? Aqui, como todos sabem, ó, o plantio aqui é irrigado por fita de gotejo, entendeu? Fita de gotejo, ó. Deixa eu passar aqui 2 horas, irrigou aqui uma parte bem já, entendeu? E agora aqui, gente, trabalhei o esterco de ovelha aqui. Vocês podem estar trabalhando aí o esterco de boi, entendeu? E também o de cabra. O de cabra é um pouquinho forte, gente, mas vocês podem estar trabalhando ele. O da de galinha também, entendeu? E uma adubação química, ó. Agora vou mostrar aqui para vocês o processo de como você está fechando a cova, entendeu? Para que esse adubo você não esteja perdendo. Vocês estão vendo aqui, gente, como é que tá, ó. 50 gramas de adubo. E vocês completam aqui a cova por meio, entendeu?
da largura que você for fazer aí, gente. Da largura que você fazer a cova, você coloca ela meia de esterco, entendeu? E 50 gramas de adubo, certo? Olha aí, ó. Vamos iniciar aqui, gente, o processo de fechar, ó. Vocês sempre façam isso aqui, ó, em cima da adubo, do adubo, para o adubo tá sumindo, ó. Entendeu? Aí você vem com a areia aqui, ó. Vocês fazem isso, ó. Tá vendo aqui? Aqui na outra, ó, da mesma forma. Você faz isso aqui, ó. Você pega a terra, puxa pra cima, ó. Dá uma encaicada aqui. Vem novamente aqui, ó. Esse adubo, gente, ele não vai fazer efeito agora, entendeu? Vai ser só quando a melancia tiver um bom desenvolvimento aí. Por exemplo, iniciar a puxar rama. Vai ser olha que a hora que esse adubo vai começar a fazer efeito. Entendeu? Na fase inicial vocês sabem que a melancia ela não se desenvolve tanto. Ela vai naquele processo dela. Mas quando chegar a hora, gente, dela puxar rama, vocês vão ver a diferença, viu? Olha aí, ó. Entendeu? Vocês sempre façam isso, ó. Aqui no local onde você vai estar plantando ela, certo? Olha aí, ó. Entendeu? Sempre você passa a enxada para saber o local da adubação. Isso aqui não é para você estar apilando, não, entendeu? É para você saber o local. Nunca deixa turrão, gente, entendeu? Se tiver, ó, vocês quebram. Puxa somente a areia aqui para cima. E vocês, ó. Tá vendo aí, ó? Dessa forma aqui, sua melancia vai estar desenvolvendo bastante, entendeu? Aqui ela vai estar puxando rama, vai estar desenvolvendo, gente, no tempo da frutificação dela, entendeu? Aqui vai ajudar bastante, fé em Deus. Olha aí, ó. Ó, gente, acabei de finalizar aqui, ó. Isso aqui serve para vocês que deseja plantar pouca melancia também, entendeu? Finalizei aqui, gente. Fiz a adubação. A terra já está preparada agora. Vou estar dando uma puxadinha aqui, ó, no gotejo para cima, entendeu? Tô botando aqui, ó, mais beirando aqui onde foi feita a preparação da cova. Desde já, gente, acompanha aí o próximo vídeo, que é o vídeo do plantio, entendeu? Que vai ser o vídeo do plantio, gente, da melancia. E desde já, convido a todos para ficar para ver os vídeos de desenvolvimento dela, a reação dela com a adubação, entendeu? Com a adubação que foi feita aqui de cobertura. Fica até o término do vídeo, gente. Tá ajudando a nós, certo? Tudo, esquece de deixar o like, tá nos ajudando. Desde já, desejo felicidade aí nos plantios de vocês. Fica todos com a santa paz de Deus.